Fala aí, turma, beleza? Vou estar mostrando para vocês aí como que instala o Start Stop numa Polycam 2006 Adventure. Tô deixando bem detalhado assim porque eu assisti um monte de vídeo aí e nenhum dos vídeos que eu assisti deu certo aqui pra mim não. Tá mudando cor, mudando esquema, às vezes o carro não tava funcionando algumas coisas, não funcionava painel ou não funcionava farol, sempre tava dando algum errinho. Então, aqui, né, esse esquema aqui da ignição eu não vou ensinar porque já tem um monte de vídeo ensinando como é que abre essa ignição, como é que tira a trava, esses trem tudo e tal. A antena também tem gente ensinando a esconder, isso aí eu não vou ensinar não. Vou ensinar mais aqui na instalação, ó. Negativo ali, ó, terminalzinho, coloquei ele nesse parafuso da lata. Esse aqui é o mais simplesinho que tem, que é de R$ 120 no Mercado Livre. Nesse conectorzinho aqui vai ter o marrom. O marrom não usa. Pode cortar, anula, isola, faz o que vocês quiserem com esse marrom aí, não serve não. O verde, ele é o positivo do pedal de freio quando você está com o pé no pedal de freio. No meu caso aqui, não sei porquê, no meu carro aqui tem 4 fios no pedal de freio. Esses 3 aqui, ó, é laranja, tem um laranja com branco e um laranja com não sei o que aqui. Os 3 é positivo, direto, se eu não me engano. Deixa eu testar aqui no multímetro. Não é positivo direto não, é positivo pós-chave mesmo. Tem que ser, né, positivo pós-chave, porque quando eu piso no freio não acende farol. Eu vacilei aqui, mas beleza. O único fio que dá os 12 volts quando eu piso no pedal é esse aqui, ó. É o laranja com preto, mas vocês têm que usar um multímetro aí. Vocês testaram vocês. Se for só 2 fios, aí é mais fácil ainda. Mas aqui também não tem segredo não. O fio que dá 12 volts depois que você pisa no pedal é no que você vai ligar o verde. Então no caso meu aqui foi um laranja com preto. Beleza. Aqui no chicote do... Foca aí. No chicote do Start Stop, o preto é o negativo, vermelho positivo direto, que é nessa tomada aqui, ó. Vai pegar a dele, ó, positivo direto desse vermelho aqui. O amarelo, no caso aqui, vai no marrom, foca, que é o motor de arranque. O laranja é um pós-chave que liga a bomba de combustível, vai funcionar aí o code. Então os outros negocinhos aí. Só que o pulo do gato tá aqui, ó. No manual pede para instalar o branco no laranja, o marrom e um daqueles pós-chave aqui, ó. Um desses aí eu nem lembro mais. E o azul diz que não liga. Só que o que acontece? Aqui nesse carro aqui, ó, nesse chicote aqui, ó, esse aqui, ó, ele dá um 12 volts direto quando essa chave de luz está nessa posição aqui, ó. Se tiver aqui, ó, ele não dá 12 volts, mas aqui, ó, dá 12 volts. Então esse fio aqui, ó, no meu caso aqui, ó, se vocês for igual, vocês não podem ligar ele, porque senão ele vai dar retorno. E o carro nunca vai, mesmo que você desliga o carro, ele nunca vai apagar painel, nunca vai apagar farol, nada. Então esse aqui vocês não ligam. Aí no caso aqui, ó, eu liguei nesses outros 3 pós-chave aqui, ó. Que é o amarelo, esse azul e esse verde. E liga no laranja também. Tem que ligar os 4 pós-chave aqui no meu caso, para dar certo. Aí é o seguinte, eu tinha ligado os 4 pós-chave só no fio branco e deixei o azul e o marrom de lado. Mas aí o que acontecia? Quando eu
apertava aqui uma vez, ele dava só um techzinho, um relé, e não fazia nada no painel. Aí no segundo aperto ali, ele já ligava a injeção, tudo certo. E com o terceiro, com o pé no freio, da partida. Mas eu tava querendo anular esse primeiro toque ali que não faz nada. Então o que eu pensei? Primeiro eu testei só o azul, que o azul no primeiro toque é o único fio que dá 12 volts. O branco e o marrom só dá 12 volts depois do segundo. Então o que eu fiz? Eu liguei o azul nos pós-chave tudo. No primeiro toque dava, ele acendia o painel. Só que é o seguinte, não tava dando partida. Por quê? Porque esse azul aqui, como ele é o ACC, quando você aperta para dar partida, ele corta os 12 volts e volta só depois da partida. Só que como ele cortava os 12 volts, ele desligava e praticamente dava um reset aí no carro, né? Desligava a bomba, os trem tudo, e o carro nunca que ia pegar, né? Então, o que eu fiz? Já que todos os três aqui sempre dá 12 volts, eu juntei os três. Eu juntei o branco, o marrom e o azul. Porque que acontece? Na hora que ó, tá tudo num só. Depois eu vou juntar, vou isolar. Esse aqui tá tudo estanhado, não tá na... Assim, parece ser uma gambiarra, mas tá tudo soldado, tudo isolado, tudo certinho. Então é o seguinte, por que eu juntei os três? Porque agora eu juntei os três aqui, eu vou ligar nesse laranja e nesses três aqui que eu falei pra vocês. Aí o que vai acontecer? Na hora que eu apertar uma vez, ele já vai acender o painel, já vai ligar a injeção, já vai fazer tudo. E na segunda vez, na hora que eu pisar no freio, já vai dar partida. E por que ele não desliga mais? Porque hipoteticamente, nesse segundo toque, já tem 12 volts no marrom e no branco. Então ele não corta mais. O azul, ele tá aqui só pelo seguinte, só para ele acender o painel no primeiro toque. Entendeu? E depois que na hora que apertar da partida, não tem problema ele cair a corrente. Ele cai a tensão na hora da partida, porque os dois aqui já vai estar com os 12 volts, então não deixa cair. Então foi esse jeito que eu consegui fazer para funcionar igual a chave de ignição. Uma volta, um aperto no botão, ele liga o painel. Na segunda, ele dá partida. Então, foi desse jeito aqui que eu consegui fazer. Vai juntar o branco, o marrom e o azul no laranja. E nesses outros três aqui, ó. Nesse aqui não pode ligar. Esse aqui vai ter que ficar solto. E tem outra coisa, teve uma função aqui que perdeu. Não consegui fazer, cara, eu testei, que ó, tipo assim, eu tava usando esse conector pra não ter que ficar emendando fio, tava juntando os fiozinhos nele ali, mas nada que eu consegui fazer. Aqui, ó, com o carro ligado, né, com a pós-chave, mesmo que eu jogue no zero aqui, ó, ele não apaga o painel e nem os faroletes, ele vai continuar ligado. Porém, na hora que você desligar o carro, vai desligar tudo. Aí isso aí vai estar certo. Ele só vai perder essa função aqui. Um exemplo. Eu quero andar com o carro tudo apagado durante o dia. Não vai adiantar você desligar aqui não. Vai continuar ligado. Eu fiz teste aqui no tambor de ignição. Testei com multímetro, testei continuidade, testei um monte de coisa. Eu acredito que o negócio esteja aqui na ignição. Que na hora que você aperta aqui, ó, ele vai dar 12 volts nesse fio aqui, ó. Só que com o cilindro desligado, ele não deixa o 12 volts passar daqui e voltar nos pós-chave. É o que faz a Fiat não deixar os farol ligados com a chave fora da ignição. Então vai perder essa função. Então esse fio aqui não pode usar. Mas de resto tá funcionando certinho. Já testei ventoinha liga, desliga normal. Agora já vi alguns vídeos aí falando que a ventoinha dava problema. Mas o meu vídeo, que acredito que vai ser o único aí que vai estar ensinando a fazer do jeito para funcionar certinho, só com 2 toques aí, né? Porque tem a maioria dos vídeos que eu vi, para te falar a verdade, eu não achei nenhum que ensinou a fazer funcionar do jeito que o meu aqui tá funcionando. Até então, ensinando, né?
Porque gente fazendo aí tem, mas não mostra, né? Eu tô aqui, eu quebrei cabeça aqui e tô ensinando pra vocês fazendo o carro aí. Não tem problema. Tá tudo junto aqui, ó. Os 4 pós-chave aqui, junto com esses 3 aqui, passando por um cabo de 2,5, porque eu já testei no alicate amperímetro e ele não chega a puxar nem 2 A de corrente. Depois eu vou gravar e vou mostrar pra vocês, não dá nem 2 A de corrente. Então isso aqui tá até super dimensionado. No caso, isso aqui é 3 pontinhos de 4mm, tá tudo soldado, tudo certinho. Eu vou refazer aqui, ó. Aqui tá na fita, no espaguetinho. Mas desse jeito aí vai funcionar belezinha. A única coisa que vai perder é isso aqui, ó. Você não vai conseguir andar aí com os faroletes ligados, vai sempre ficar ligado, mas não sei, acho que não vai ser problema pra ninguém não. Pra mim não é não, porque eu sempre ando com os milho ligados e precisa tá ligado ali. Então é isso aí, ó. Juntou os 3 aqui, menos esse, com o laranja, ligado aqui nos 3, ó. Aí eu vou ajeitar aqui. Depois eu emendo o vídeo aí e mostro pra vocês como é que tá funcionando aí. Aí qualquer dúvida vocês deixem nos comentários. E tem outra coisa, a partida dele é muito rápida. Ele chega a dar, sei lá, 1, 2 voltas no motor de arranque, né? E se o carro não pegar de primeiro, você tem que insistir, tem que fazer o processo de novo. Eu já vi gente aí que coloca um relé. Aí o relé vai sair em vez de entrar o amarelo aqui no marrom do motor de arranque, esse amarelo ele vai entrar no relé e o relé manda pro marrom. Aí você vai colocar um botãozinho à parte. Um exemplo, vai colocar um botãozinho aqui, ó. Que aí você vai segurar ele, você consegue dar partida por mais tempo naqueles carros que tá abastecido no álcool, alguma coisa assim. Mas aí alguém vai pensar, mas então qualquer um que entra no carro vai conseguir chegar aqui, apertar e dar partida. Não vai conseguir não, porque de todo jeito o fio amarelo só vai liberar a partida se o start stop tiver reconhecido o sensor. Então, de qualquer forma, se a pessoa chegar aqui, apertar, não vai ligar porque o amarelo não tá dando sinal no relé. Entendeu? Aí para instalar esse relézinho eu acho que por enquanto eu não vou fazer, porque eu vou abastecer o carro só na gasolina. Mas se eu ver que tá incomodando alguma hora e começar a pesar, eu vou instalar e eu faço um videozinho. Mas para instalar o relé já tem vídeo aí na internet, então não vai ter erro não. Vocês podem instalar tranquilo aí que vai dar certo. Voltei aqui, ó, só para mostrar. Esse aqui é antes de passar a espuma, só para mostrar aqui, ó. Tem solda, muita solda, tudo junto aqui, o pós-chave, que também foi soldado, tudo certinho aqui, mesmo jeito. Agora, vou mostrar para vocês aqui, ó, vou passar o sensor, aí ó, agora com um toque aqui, ó, ele já vai lá no painel lá. Pera aí. Vamos ver se vai ligar de primeira, né? Vou pôr o pé no freio aqui, ó. Pegou. Agora vou mostrar aqui no alicate amperímetro. Aqui, ó. Positivo, ó, entrando 1,4 V, 1 ampere, né? Na verdade. E os outros que eu juntei lá, olha lá, ó. Mesma coisa, ó. Tá vendo? Então não tem problema ficar os fios aqui junto, não vai dar sobrecarga não, até porque os fios aqui, né, é mais grosso do que o do próprio chicote, né? Mas tudo certinho também. Olha lá. Mesmo com, ó, liga farol alto. Olha lá. Aumenta para 1 ampere, 66 de consumo. Olha lá, tá vendo? Então acho que vai dar boa.
Agora eu vou espumar o chicote, depois eu mostro pra vocês aí como é que ficou. Né? Aí não desliga, né? Enquanto não pôr o pé no freio. Pôs o pé no freio, apertou, desligou. Aí ó, passei espuma no chicote. Deixei uma folguinha aqui, né, pra não forçar. Ó, melhor que deu pra fazer aí, ficou caprichadinho. Agora aí como é que fala? Vai da criatividade aí de cada um. Tá colocando o módulo em algum lugar aí, arrumando um espacinho aí, porque aqui de baixo aqui é osso. Ainda mais que tem essa regulagem aqui, ó, da altura do volante, aí tira um espacinho bom. Mas funcionando. Depois eu voltei e mostro aí. Fala aí, voltei. Agora tá tudo instaladinho, terminei. Tudo certinho. Vou mostrar pra vocês agora. Vou passar o sensor. Um toque. Já virou. Pisa no freio. Como vocês viram aí, a partida é bem curtinha. Aí de repente aí, às vezes vai precisar de outra. Tentar de novo aí, né? Mas filezinha. Sem o pé no freio não faz nada. Desligou o carro, com o pé no freio. Apertou. Desligou. Valeu.